E aí galera, beleza? Aqui é o Capozoli. Vou fazer hoje mais um vídeo de Tibia. Galera, o vídeo que eu vou fazer hoje é um vídeo de Tibia, onde eu vou mostrar para vocês um respawn muito bom que eu gosto de upar lá. E vou dizer por quê. Eu sou um Knight level 101, tô quase 102. Vou pegar 101 agora, 102 agora. Provavelmente, quando esse vídeo já estiver no ar, eu já sou 102 porque eu vou ter upado nesse respawn. Eu tô upando nesse respawn porque ele é um respawn ótimo. Ele dá XP, pelo menos em Aurora ele dá XP. Eu acredito que em qualquer outro servidor também ele dá um XP diferenciadinho. Fora que ele dá muito lucro. E eu tô com meus equipamentos um pouco fraco, então eu preciso de dinheiro para poder comprar. Eu quero comprar um axe legal. Para eu comprar um axe legal, eu preciso ter dinheiro. Até que armor, essas coisas, é bom, mas dá pra gente, sei lá, dá pra gente aguentando as pontas. Eu vou mostrar para vocês aonde eu tô upando. E é esse lugar que eu pretendo upar pelo menos até, sei lá, o level 140. Eu tô falando sério, velho, até o level 140, porque eu acho que vai ser muito útil para mim upar nesse lugar. Questão financeira, vou conseguir fazer, sei lá, duas soft boots, vou conseguir fazer dinheiro, vou conseguir fazer itens, e eu acho que é importante ter uns equipes bons. Então eu vou upar nesse lugar mesmo nos próximos dias, nos próximos levels, talvez até os 140 mesmo, talvez em outros também. Vou mostrar para vocês, já tô quase chegando lá. Espero que vocês tenham um pouquinho de paciência. Eu tô fazendo o caminho justamente para poder ensinar. No vídeo da semana passada, eu vim na Delair de Karn, que é esse mesmo caminho. Só que hoje eu vou upar é aqui, ó, galera, nos Corme. Os novos ratos do Tibia, os Cormes. Nos Cormes, não gosto de upar aqui nesse pedaço. Eu vou mostrar onde eu gosto de upar. É uma espécie de respawn fechado, interessante, porque você consegue fazer um XP bom e o respawn sempre tá rodando legalzinho, sempre tem bicho para você poder matar. Quando eu chegar lá, eu vou mostrar para vocês como é que eu upo lá. Eu já vou acelerando aqui, já vou indo direto para lá. Esse cara tá me acompanhando, mas ele não é meu amigo, tá, galera? Esse cara só tá aí passeando comigo. Deixa ele matar esse corme aí, que é até bom que eu talvez me distancie um pouco dele. Chane terra. Eu tentei pegar duas cordas no caminho, não peguei. Aqui, ó. Enxame terra. Ah, não tem mana. Enxame terra. Enxame terra. Aí eu vou até aqui. Aqui tem muito corme, tá? Corme charlatan, corme extremista e o corme vanguard. Quando eu chegar aqui, eu praticamente já vou estar dentro do respawn em questão que eu gosto de upar. Eu venho daqui e vou até aqui. Aqui é o respawn dos drag. Aqui é o respawnzinho que eu gosto de upar. Galera, por que que eu gosto de upar nesse respawn? Eu já falei. Mas eu vou dar uma volta nele, assim, tentar dar uma volta rápida e passar uns macetes para você que é Knight, que quer vir upar nesse respawn em questão. Até mesmo aqui nos corme. Galera, dica número 1. Compre um ou dois Steel Ring. Certo? O anel de ficar invisível. Por quê? Vou mostrar. Quanto eu desço aqui, provavelmente só o Vanguard que vê invisível. Mas olha só, tá cheio de bicho. Bate só no Vanguard e evita de estar apanhando dos outros. Isso pode te trazer uma vantagem para você não morrer. Se você quiser continuar com o um anel e matar um ou outro para dar uma facilitada na hora que os outros aparecerem, não tem risco de você morrer, porque você ainda é um level um pouco baixo, beleza, fica. E aí, quando você achar que é capaz de matar os bichos que estão em volta, tira o anel. Também não gasta ele todo para você não desperdiçar o seu anel, porque ele é um, pelo menos no meu servidor custa 1K e eu não acho isso tão barato.
Então eu deixo minhas BPs organizadas dessa forma. A última BP só dinheiro e itens que eu vou levar. Essa BP aqui onde fica o anel, eu coloco esses itens que agrupa. Nessa BP aqui eu coloco as potions, corda, essas coisas. Eu costumo jogar full screen. Hoje eu não estou jogando, mas não tem problema. Eu dou uma minimizada ali nos meus itens. Ctrl R.